Olá boa noite boa noite para você que acompanha aí a, a minhas lives hoje transmitindo para YouTube Twitch e Facebook uh, quero falar com você sobre paint.net para você que é designer está começando a editar imagens e gostaria de uma boa solução uma boa opção para você é o paint.net que muitas pessoas não conhecem acabam inclusive utilizando alguma solução de navegador, né? solução web para editar, que nunca é uma solução muito robusta, completa. Eu prefiro software de máquina mesmo. O Paint.net é uma, um projeto largado pela Microsoft. Né? Ele, ele iria ser o substituto do, do Paint clássico que a gente conhece. Mas a Microsoft em algum momento deixou de lado e aí. O open source tomou conta e foi desenvolvendo ali, né? Ela entregou esse projeto e hoje nós estamos na versão 4.2.16. Então já quero começar a mostrar aqui para vocês a tela. Ó, vocês estão vendo aí? Eu vou apenas adicionar aqui a minha webcam rapidamente. Tá? Pronto ó lá. Vou só ajustar ela aqui rapidinho. Legal. aqui, ó. Então como é que você encontra? Eu vou dar a dica para você, digita desse jeito aqui na internet, ó. Paint espaço dot de ponto em inglês, né? E net. Porque se você colocar ponto net, ele vai entender que é a extensão, como por exemplo, ponto com, ponto, com ponto, br, ponto, net, ponto alguma coisa, a extensão de domínio de site. E hoje, quando a gente pesquisa no site do Google, quando você coloca uma extensão de domínio de site, ele transfere isso para o campo de URL. Então, ele vai tentar acessar esse site, ele vai tentar fazer isso aqui, ó. paint.net tá? E não vai para o site que a gente quer. Então, ele, enquanto ele carrega aqui, ó, eu mostro para você que no no Google, o que a gente vai ter aqui é a primeira opção, que é getpintnet.net, tá? Você clicando aqui, você cai no site do produto e tem uma adendo, né? Você pode baixar isso da Microsoft Store. Se você já conectou o seu Windows, a sua conta Microsoft, aquela mesma do Xbox, do Hotmail, que é outlook.com, você pode baixar a partir de lá. Ou você baixa pelo site Clica duas vezes, avança, avança, aceita os termos de licença do contrato, lá de licença de uso do produto, depois que você leu, claro, e finaliza. Aí você já pode utilizar. Ó, oh, onde cai? Cai em lugar nenhum aqui. Tenta carregar um site que não existe. Muito provavelmente não está mais hospedado, tá só o domínio lá contratado. Então é esse aqui, tá Acho que vocês estão ouvindo bem aí. Se vocês não estiverem ouvindo, é só me falar. Meu retorno do microfone aqui tá OK. Uh, e vamos fazer o download dele rapidamente enquanto nós conversamos aqui. Vou fechar aqui as, ó lá, tá vendo? Você pode ir para o Windows Store. Eu vou fazer o download simples dele aqui mesmo, tá? Versão free. Clicou aqui no ícone e aqui em cima, ó lá. Aí você vem aqui e você vem aqui por último, free download now nesse link à direita aqui, ó. Ele vai fazer o download da versão zipada e você usa aí o descompactador padrão do seu Windows que vem no sistema operacional ou usa o seu descompactador preferido aí, unzip, o enrar Eu gosto muito do WinRar. Ok, eu vou executar a partir da pasta compactada ele vai extrair aqui a instalação é bem rápida, tá? o download é rápido se você tiver uma internet legalzinha e a instalação é rápida também é... em contrapartida o produto ele é bem completo por ser gratuito eu vou utilizar uma instalação expressa aqui, idioma português brasileiro tá? aqui não tem segredo ó, contrato de licença leia sempre, tá? se concordar, clique em concordar, avança e ele instala. Vou até fechar aqui a pasta de downloads. Vou minimizar o site, deixar nossa área de trabalho bem limpa aqui, para já fazer algumas operações. Então, assim, eu não sou designer formado. Mas eu não contrato nenhuma agência para fazer nenhuma peça de design para mim que eu precise. Eu já produzo as minhas próprias peças há alguns anos. Sou profissional de TI, mas eu me aventuro em alguns outros mundos aí, né? Um deles é o web designer, é o webmaster, é o designer gráfico, né? Onde eu mexo com Photoshop, com Illustrator, com CorelDraw. Na parte de videomaker, eu mexo me aventuro um pouco com o Premiere, com o Effects da Adobe, o After Effects da Adobe, outras soluções de mercado também, como o Sony Vegas, e tem tanto, tem o Hitfilm, o Pro e o Express, o Camtasia, o Filmora, o Pro e o, e o Normal, né, que é considerado. Estamos na versão X já. Uh, então é isso, eu aprendo, eu tenho uma facilidade para aprender nesse formato autodidata que é o que você está fazendo agora comigo, me assistindo na live. Eu também sou assim, eu gosto de acessar o YouTube, acessar os portais de vídeo, acessar blogs, ler e aprender e fazer, sem precisar ter que ir numa escola de curso, contratar, lá fechar um pacote, né? É, por ser autodidata, eu, eu, eu acredito que eu aprenda com mais facilidade. Então vamos esperar ele terminar de instalar e aí nós vamos fazer algumas comparações básicas do que ele oferece aí. Como um editor de imagem bem completo. Ok. Instalação concluída. Deixa eu aproveitar, voltar aqui na tela anterior de câmera. Deixa eu apresentar, para quem não me conhece, né? Apresentar aqui os meus dois podcasts. Você é, aproveita e visita lá, tá? Ah, é o Leitura Sonora e o Café com Tecnologia. Ele acabou repetindo a imagem aqui. Deixa eu arrumar a imagem dele. Prontinho. Então deve estar aparecendo aí para você. O de cima o café com tecnologia, onde eu falo de tecnologia com você todas as terças-feiras às 8 horas da manhã. Dei uma paradinha, mas vou voltar agora semana que vem já tem conteúdo gravado e o leitura sonora, aonde eu leio livros para você. Então, é um podcast de audiobook. Visita aí que você vai conseguir encontrar nos maiores streamings, tá? Spotify, Deezer, Apple Podcasts, SoundCloud, Amazon Music e na própria Spreaker, que é a minha hospedagem dos meus dois podcasts, tá bom? Então, dito isso, deixa eu voltar aqui para a nossa tela, refazer a exibição aqui. Deixa eu voltar a exibir a tela de captura aqui, um momentinho só. Deixa eu voltar com ele maximizado aqui. Prontinho. Bom, então estamos com ele iniciado aqui em tela cheia, tá? Ah, o que que acontece? A área de trabalho, né? Essa é a área de trabalho dele. A gente vai conseguir trabalhar com camadas. A gente vai conseguir trabalhar com efeitos, com filtros, tá? Ele é um software gratuito desenvolvido por uma comunidade open source, frequentemente sendo atualizado. Então, é interessante você baixar. Funciona por enquanto apenas para Windows, não funciona para Linux nem para Mac. Essa é a carinha dele inicial. Em um outro uma outra live ou um outro vídeo, eu vou começar a mostrar. Os recursos dele. Vou destrinchar, na verdade, todos os recursos dele para você ver que, em muitos casos, a não ser que realmente você precise de uh, recursos específicos do Photoshop, o Paint.NET ele vai. Atender a muitos cenários aí que você precisar trabalhar com camada, uh, com, com colorização, trabalhar com uh, sobreposições, com transparência, né? Ele atende aí. É, quando eu me pego sem assim, o Photoshop, porque às vezes eu formato uma máquina, tô numa máquina que eu ainda não instalei o meu Photoshop, meu, ele é a primeira opção que me vem, eu baixo rapidinho, já instalo, já tenho até o pendrive com ele offline para instalar mais rápido, não precisar esperar baixar, e ele me atende perfeitamente. O resultado fica muito semelhante, se não igual, exatamente igual, porque ele, as ferramentas que ele disponibiliza para edição de imagens são muito semelhantes ao do SharePoint, inclusive a própria área de trabalho e a forma com que ele trabalha, tá? Então, se você tiver dúvida aí, hoje, inclusive, eu estou uh, estreando uh, o meu streaming para Twitch, tá? Vou começar a streamar para lá também. É, então, sempre Facebook... Uh, YouTube e Twitch, tá bom? Se você gosta do meu trabalho, dá um like, deixa aí nos comentários qual é o tema que você gostaria de ver. Se você quer aprender a mexer no Paint.net, aqui foi só a instalação para deixar um gostinho de quero mais. Então se inscreve no canal, deixa aí nos comentários que recurso que você gostaria de ver. Ah, eu queria trabalhar com a Pentool para poder remover plano de fundo, gostaria de mexer com, com rasterização de camadas. Uh, deixa nos comentários, se eu preciso saber, gostaria de saber muito o que você quer de conteúdo para poder eu colocar na fila de produção e produzir o conteúdo para você e te ajudar, tá certo? Eu te ajudo e você me ajuda como? Curtindo, comentando, ativando as notificações, assistindo o vídeo até o final, você me ajuda a manter o, o canal no ar e a manter esse meu trabalho aí, tá certo? Uh, no mais, é isso, espero que você tenha gostado, Uh, até a próxima live ou até o próximo vídeo, né, que eu postar nos meus canais aí. E se precisar entrar em contato para contratação de consultoria ou para bate-papo, para ajuda, fique à vontade, vai estar tá na descrição do vídeo. É isso. Obrigado pela atenção. Até a próxima live.